Fala galerinha do YouTube, eu sou o Samuel, Eu não tô sabia trazendo aqui mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje, galera, eu tô trazendo aqui Eu lembro que foi o Isaac que mostrou o canal América. Tá tudo quente. Eu já sabia. Quantas caras pra cá? Então, ó, Vou pegar duas. vocês querem saber, ó? Vem comigo, vai lá. Ó, vocês têm que cortar, você já sabe. Colocar vinagre, sal, Tem farinha? óleo e tempero de sazon. What to do. Será que ainda fede, Samuel? Aí vamos comer, ó, aqui, ó, vou provar com vocês. Vou provar com vocês, ó. Vem comigo, ó. Isso daqui é muito bom. Esse um é meu. Quem disse? É meu. Ah, sabe que você falou? Esse não é meu. Por que você pegou do prato do Rafael? Peguei Não, nada. Não pegou não. Ah, Oxe, esse prato aqui que eu tô falando. tem lá no prato lá. Main coffee, né? Eu vou comer esse frango aqui com arroz e feijão. Aí quando os outros frangos estiver pronto, Você come mais um pedacinho. vou comer mais um e os dois. Fazendo mudar o frutinho. Vamos ver se esse arroz tá aqui. Deixa eu aqui. Leva a panela pra lá, vai. Olha no cabo aqui, ó. Não tem como. É só fazer isso. Pronto. Pronto aqui, galera. Ó, por que eu tô pegando? Pera aí, galera. Você só tá. Você lembra que você falou comigo que eu gravei não sei o quê? Por quê? Fala assim, eu só tive duas mãos, bem assim pra você. Acho que tá bom, né? Eu acho que tá bom. Oxe, mas a senhora não tava indo no ângulo certo. Aqui, ó. Nós, youtubers, fazemos assim, ó. Ó, pegou aqui já era, ó. Pega aí. Gravar daqui, mas a Nena fez isso daqui, ó. Ó. Ela fez isso daqui. Visão em primeira pessoa. Agora, eu vou fazer o Coloca quê? aí. O arroz, feijão. Relaxa, Rafael. Ah, tem a coca ainda. A coca tá. E o feijão na geladeira? Tô na geladeira, tô gravando na geladeira mesmo. Toma aí sua coca. Você pegou da geladeira lá de baixo? Ah, peguei da sua. Da sua, Rafael. Nós comprou. Não. Comprou salgadinho. Então qual que fez? Eu coloquei uma coca lá no congelador. Então cadê? Cadê minha torcida falando nisso? Ah, lá em cima. Deixa eu me acreditar. Ah, que torcida. Não, Minha torcida tá eu deixei boa. uma coca no congelador. Então, isso daí. Da minha lá, da minha Eu geladeira. sei, mas no congelador tá gelado, né? Vocês compraram 3 cocas? Não, duas. Quando você for, você... Rafael, não, hoje. come, você Não, tá era fazendo. pra eu levar a coca pra de lanche. Essa? Eu tinha deixado o congelador lá embaixo. Pera aí, galera. Galera, teve uma confusão aqui que eu não gravei pra Ele leva o vocês. Danone, gravou pra mim que você ia levar o Danone. E o... Por isso que eu tô bebendo minha E a coca. bolacha. Agora, se você quiser levar o salgadinho, você leva. Mas leva o Danone. Toma aí, Toma ó. esse daí. De boa. Deixa eu pegar aqui, vou comer um pouquinho do feijão, porque feijão é zica. Na verdade, eu vou colocar. Ah, você tá falando Isso que daqui. ele trouxe, foi lá, né? Tudo que Samuel pega, Bosta. tudo que o Samuel pega, ele derrama. Aqui, isso daqui que a Nena falou. Pode falar que eu tô Tudo gravando. que ele pega, ele derrama, ele deixa cair, ele quebra. Não eu quebrei o fogão. Não. Ó, tá vendo? Quebrou a tampinha do meu fogão. Ai, meu Deus, não dá pra gravar aqui, galera. Eu tenho que colocar aqui, Ah, ó. por que tu tirou o negócio daqui pra mim comer? Ah, salgadinho, olha salgadinho, tá colado.
Novidade. Ó. Olá, galera, aqui, ó. Por que eu tô tirando foto? Me desculpa aí, galera, se eu tô tirando foto. Ixi, ele vai falar que você é baiano pra comer farinha. Aqui, feijão com farinha, eu sou paulista, tá? Ó. Bom. Peraí. Bom. Ela levou o seu trabalho pra tirar chefe, foi? É, o meu trabalho lá da escola, É seu? que é 1 hora que eu tenho que ir pra escola. Não, desse aqui é do Rafael. Pronto, agora não vai dar pra eu gravar comendo não, então eu vou pausar. Velho do extremo. Então, galerinha, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou, galerinha, falou, fui. Acho que tá mandando Tchau. mensagem pra mim.